Olá, pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Que Deus possa estar abençoando vocês, que essa palavra de hoje venha tocar no seu coração de uma forma positiva, para que você possa ser melhor como um ser humano, você se aprimorar, se aperfeiçoar, pois você sim pode fazer a diferença. Eu quero falar dessa cena de rua no qual eu presenciei, que foi o seguinte: eu estava numa loja e chegando na loja tinha aquele senha, né, papelzinho que sai para você poder ser atendida, para você passar por um atendimento. E eu peguei o meu papel no procedimento normal, sendo que de repente, quando eu sou chamada, aparecem duas mulheres que falando que já estavam ali com o papel. A vendedora comunica a elas que foi chamada sim a senha delas, porém elas estavam muito longe, não ouviram, e que era minha vez. E ali elas começam a causar um tumulto, e começam a ficar alteradas. E aí vem o vendedor e ele fala para mim: vai depender tudo dela, porque se ela liberar eu atender elas primeiro, eu atendo, mas senão vou ter que atender ela. E eu vendo aquela situação muito desconfortável, né? Os funcionários, a moça alterada. Eu cheguei à conclusão que não tinha problema algum eu ceder a minha vez, mesmo sendo a minha vez. O que eu quero que vocês entendam com isso, pessoal? Não é o fato de você ceder que te coloca numa posição inferior, que te coloca numa posição de ser lesado. Não é o fato de você ceder a uma situação que te faz menos do que a outra pessoa. Eu cedi, eu falei, vocês podem atender ela tranquilamente, eu aguardo, mesmo estando ali na minha condição de ser atendida primeiro. Eu tive compreensão da situação, eu tive compreensão que ela se afastou do local onde ela foi chamada e não foi ouvida. Eu tive compreensão que eu cheguei depois e ela já estava também. A questão é, pessoal, que quando nós cedemos, nós semeamos ali e promovemos uma paz. Há pessoas que chegam em lugares e com uma faísca de uma palavra, de um comportamento, semeiam queimadas, como numa floresta, né? As coisas pioram, o calor das emoções aumenta, mas há pessoas que procuram levar consigo uma paz, transmitir a paz, promover a paz da maneira que puder e da maneira que a gente pode se esforçar para isso. Nós podemos ser ferramentas transformadoras para o bem ou para o mal, não é verdade? Mas fato é que eu cedi e não me senti lesada por isso. Tanto que foi tão forte a questão que ela foi atendida, eu logo em minutos fui atendida. E o que é interessante, pessoal, que às vezes você pensa que você vai ser o último, mas até a palavra de Deus fala que os últimos serão os primeiros. Lá na fila do caixa, o interessante é isso. Chegamos na fila do caixa e quem sai primeiro da loja? Faz o seu pagamento e sai primeiro da loja? Eu. Então aquela pressa toda da moça, aquele, sabe, exagero todo, não interrompeu em nada no meu trajeto. Eu saí primeiro da loja. Então, de fato, os últimos serão os primeiros. Mas fato é que eu quero que você se atente para que o que vocês estão promovendo nos lugares que vocês chegam e quando vocês têm a oportunidade de semear a paz ou de botar mais lenha na fogueira. Quem tem sido você nesse mundo? Uma ferramenta para usar para Deus, para beneficiar, para harmonizar um ambiente ou para botar mais inferno, mais contenda, mais ódio? Quem tem sido você nesse mundo? Não se esqueça que o que plantamos, vamos colher. O que você plantar hoje, você vai colher amanhã. Então eu quis trazer aqui essa reflexão para vocês dessa cena de rua, que ceder para o próximo nunca te faz perder. Ceder para promover a paz nunca vai te fazer perder, tá bom?
Que Deus abençoe vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.